Agreste Alagoano é referência no cultivo de mandioca, uma cultura secular em todo o país. E a Cooperagro, Cooperativa Campo Grande, no processamento da raiz. A cooperativa que reúne 300 agricultores do Agreste Alagoano entrou na cultura da mandioca em 2011 e de lá para cá não para de crescer. A agroindústria da Cooperagro está instalada neste prédio cedido pela Prefeitura de Arapiraca. A meta é sempre agregar valor à matéria-prima, seja com a goma, seja com a farinha. O desejo dos cooperados? Conseguir chegar às prateleiras das grandes redes de supermercados. E a gente precisa chegar nessas prateleiras dessas grandes redes. Já houve uma política nacional encabeçada pelo Ministério do Desenvolvimento Social, que foi com a Abas. Essa política ela não teve o avanço, que era para inserir o produto da agricultura familiar nas grandes redes. E a gente precisa que isso seja retomado, especialmente aqui em Alagoas, que nós temos um estado com um pequeno território, onde a gente pode tranquilamente, com a estratégia própria, tanto da cooperativa como de parceiro local, de poder ter condições de abastecer o estado como um todo nas lojas. Porque diretamente ao consumidor, os canais ainda não são canais que são possíveis a gente atuar. O canal direto, ou venda porta a porta, ou venda online, isso ainda é uma coisa que pode chegar. Mas hoje a gente precisa estar na prateleira. E estar na prateleira é estar na prateleira das grandes redes, tanto aqui no interior como na capital. A gente espera que haja por parte das gerências das grandes redes e das redes estaduais a sensibilidade de colocar produtos alagoanos, produtos da agricultura familiar e com qualidade. É de plantações como esta de pequenos agricultores do Agreste Alagoano que brota o futuro da cooperativa. É gente que trabalha duro para fazer das plantações de mandioca em Alagoas as mais produtivas do Brasil. A produtividade, que alcança 20 toneladas por hectare, acima da média nacional, confirma. A agricultura familiar é uma das mais importantes para a economia lagoana. O nosso agricultor, diferente da região Nordeste, ele conseguiu identificar, pelas características climáticas de solo e tudo aqui na nossa região, ele conseguiu identificar variedades que hoje a gente tem uma produtividade na mandioca com acima da brasileira e acima da nordeste, bem acima, quase o dobro da do nordeste e acima da brasileira. Nós temos hoje uma média de produtividade por hectare de 18 toneladas aqui no Agreste Alagoano, com variedades inclusive que já conseguem fazer praticamente a produção durante o ano inteiro. Ou seja, você tem um produtor que está se montando quase num negócio empresarial. Infelizmente, a renda dele ainda é muito pequena. Aí o papel nosso da cooperativa, da Cooperagra, é exatamente encontrar mecanismos que agreguem valor a essa matéria-prima, como um produto desse, como a goma, e outros derivados que estamos desenvolvendo, da farinha para bolo sem glúten, o polvilho doce, polvilho azeite, que é um produto consolidado no centro-sul do país, mas não tem mercado local. Todas essas matizes são a partir da mandioca da agricultura familiar aqui do Agreste. Na área externa da unidade de beneficiamento, mais um exemplo a ser multiplicado, uma contribuição para o meio ambiente. A manipoeira, resíduo tóxico do processamento da mandioca, já está sendo armazenada nestes tanques para a produção de energia elétrica. O líquido acumulado gera o biogás, que vai se transformar em eletricidade, energia que vai abastecer o próprio prédio da agroindústria. Duas curiosidades. A ONU elegeu a mandioca o alimento do século XXI, por ser um alimento barato, resistente, sem glúten, fonte de fibras e com carboidratos especiais. E a outra, na mesa do homem mais veloz do mundo, o jamaicano Usain Bolt, a mandioca é comida indispensável.